acrescentando uma experiência diferenciada de compras para suas clientes, o Shopping Campo Grande promoveu o evento Mães na Moda, com diversas palestras que abordaram temas como beleza, saúde, empreendedorismo e maternidade. E para abrir a programação do evento, a jornalista, empresária e consultora de moda brasileira Glória Calil realizou uma palestra exclusiva para 150 clientes na sala de cinema, onde conversou sobre a trajetória da moda no país e como ela pode definir sua identidade. Moda é oferta e estilo é escolha, ou seja, a moda hoje faz essa oferta enorme de coisas. Você olha aquilo tudo e escolhe aquilo que te representa. Portanto, a moda é a oferta de uma indústria, de um estilista, para uma determinada estação, para uma determinada época. Mas e estilo é a escolha que você faz. Você só pega daquilo, daquela seleção toda, você vai pegar o que te representa, o que é a tua cara. Então, essa é a diferença. Moda é oferta, estilo é escolha. Nos outros dias, a Praça Central do Shopping Campo Grande recebeu convidados locais para atividades que interagiram com o público, como a mesa redonda com a blogueira Caju e a personal stylist Nicole Mandetta. A gente tentou trazer para a nossa palestra um pouquinho dessa sobre a democratização da moda, que hoje a moda ela não é um termo específico, né? Ela está espalhada. Então você está na moda uma música, está na moda uma roupa, está na moda um estilo de vida, uma viagem. Então a moda hoje ela não é exatamente focada só na questão de roupas, né? De tendência, de estilo. Ela é uma palavra universal e a moda ela é para todos, basta você saber usar a seu favor. Ainda durante a conversa, deram dicas de moda para as mães modernas. Hoje em dia, a mãe, a filha, as duas podem comprar um look só e dividir, ou comprar vários looks e fazer composições diferentes. É bem aquilo que a gente falou na palestra. Você precisa realmente saber se conhecer, saber qual é o seu estilo. E dentro disso, você garimpar peças que lhe caem bem, que tenha um caimento bacana, uma estampa que seja tendência, e usar tudo isso a favor do que você é. A personal maker e youtuber Tayane Lopes também marcou presença no evento, ensinando truques essenciais de maquiagem. Hoje em dia a maquiagem está com tudo, né? A gente não sai mais de casa sem uma máscara, sem uma basezinha. E aí a maquiagem pode favorecer ou não. Dicas especiais para não correr o risco de a maquiagem prejudicar a beleza, né? Porque tem que valorizar. Além da programação para as mulheres, o Shopping Campo Grande promoveu uma ação para os pequenos com um circuito funcional infantil, mostrando que se exercitar pode ser muito divertido. E mais uma vez o evento surpreendeu o público com uma apresentação musical, proporcionando momentos especiais aos visitantes do Shopping Campo Grande.